E aí, galera, tudo bem? Estamos de novo aqui no DCS hoje com o nosso FA18C Hornet. FA18 Hornet. Estamos no começo do ano de 2024 e eu estou atualizando alguns vídeos do F18 no meu canal. Estou atualizando. A data de hoje, qual que é mesmo? 23 do 2. Esse vídeo está sendo gravado no dia 23 do 2. Se não me engano, ontem saiu uma atualização do DCS, só que ainda não deixei atualizar aqui, não, que eu tinha de terminar esse vídeo aqui. Como eu estava olhando no começo do ano, e vocês podem conferir nos vídeos anteriores a esse aqui, os vídeos do F18 no meu canal estão desatualizados. Então, alguns vídeos que eu considerei permitentes, eu estou regravando. Tanto é que esse armamento aqui eu não tinha testado nos vídeos anteriores. Esse aqui ele é considerado míssil. Ah, tá aqui. O ADM-141A. Na verdade, ele é considerado míssil, mas ele é uma bomba planadora. Isso aqui é uma isca. Se você está acompanhando os vídeos do meu canal, no vídeo anterior eu fiz um vídeo eliminando um sítio de SAM. Então vamos usar dois AI aqui de F-18. E eu vou usar um AI do A10 e vou eliminar o que sobrar deles. E que a ideia é o seguinte: o F18 vai lançar as iscas para o SA10. SA10? Exato, o SA10. Nossa Senhora, o SA10? Ih, vai ser difícil. O F18 vai lançar as iscas em cima do SA10. Eles vão atirar nas iscas feito doido. Se você olhar o vídeo anterior, você vai ver como é que funciona. Dá uma olhada no meu canal aqui, pessoal. Aí na descrição do vídeo tem um link que leva lá. Tem um vídeo anterior, é esse aqui. É só perguntar lá. Eu acho que é SA9, SA11, SA11. Eu fiz um vídeo lá parecido com esse aqui. Só que agora eu vou levar um ala para ver se a gente consegue eliminar o restante que sobrar. Na verdade, nós vamos ter que eliminar todas as baterias de SAM. Então deixa eu carregar o vídeo rapidinho aqui para não enrolar muito, que é coisa simples. Coisinha simples. Eu e um ala de A10 vamos limpar uma área de um SA10 ali. É, vai nessa ali. Fazer o seguinte, quando eu chegar no Waypoint 1 e 2, eu vou aguardar até mais ou menos alguns minutos. Eu tenho noção que o tempo que os F-18 vai gastar para chegar aqui, lançar a isca, fazer os bobos do SA-10 gastar munição, aí a gente entra na área e elimina o resto. Coisinha simples, pessoal. Só isso, dois A-10 contra um SA-10. Nossa, até rimou. Bora lá. Let's fly. Vamos voar. Beleza, beleza, só com... Olha os caras gritando, é só configurar um negócio aqui, pessoal, pera aí. Warning, autopilot. Opa, que foi? Fica quieto aí, filho. É, o controle chegou, pessoal. Graças a Deus. Eu achei que não ia dar tempo, não, de gravar. Eu tinha de gravar esse vídeo antes do final do mês. Beleza. Vamos só no seguinte. Vamos lá pro mapa F10. Espera aí para mostrar para vocês. Ixi, deixa eu limpar isso aqui. Beleza. Os dois F18 vão lançar as iscas em cima do SA10. Eles vão pensar que estão sendo atacados. Vão usar toda a munição deles. Quando eu tenho noção qual o tempo que eles vão gastar, o pessoal da Marinha disse que eu posso entrar na área aqui do SAM lá para as 14h56. A partir das 14h56 eu posso entrar na área. Os pilotos da Marinha me juraram de pé junto que ninguém vai atirar em nós. É bom mesmo, senão eu não pago a cerveja desses caras. Eu falei, ó, se você liberar a área para nós até as 14h56, eu pago a cerveja para vocês. Beleza? Fechado. Bora lá. Deixa eu só apontar pro waypoint ali, para eu ficar lá perto, vai ficar mais fácil.
E eu tenho que pedir o ala pra ele ficar do meu lado. Que é que eu não gosto desse cara voando ali, não. Pera aí. Você não. Pera aí. Estende a subir, acho bacana, é complicado. Pera aí. Fly. É, formação. Flight, go line abreast. Quero que fica do lado aqui. Vou até diminuir a potência aqui para ver se ele alinha. Cadê ele? Já já ele entra ali na formação. Olha lá, tá entrando na formação. Esquenta não. Lá para as 14h56, tem que esperar um tempinho, pessoal. Por isso que eu falei, o vídeo vai ser um pouco longo. Esse aqui é o mais próximo que eu consigo simular aqui de realidade. Ai, se você olhar o vídeo anterior, o pessoal começou a atirar nas iscas feito doido, viu? Coitado. É, esse brinquedinho aqui é novo, né? O VTEC não é foda. Colocou armamento novo e não fez vídeo. Na verdade, ele fez. Só que naquelas atualizações do F-18 que você nem sabia que tinha, viu? E como essa aeronave que na data de hoje está desatualizada, pera aí. Aí eles aqui, ó. Ih, já lançaram o armamento, ó. Deixa eu ver aqui. Aí, já lançaram, ó. Aí elas aqui, ó. Então elas vão gastar um tempinho, vai entrar aqui na área, aqui, onde eu tô com o mouse aqui, nesse círculo aqui, não sei se vai dar para vocês verem. Onde eu tô passando o mouse aqui. É a área onde o SA-10 pode atirar. Então, o que nós vamos fazer? Por isso que eu sei mais ou menos o tempo. As iscas vão entrar aqui. Esse malucão do SA-10 vai achar que está sendo atacado, vai gastar toda a munição. Nós vamos ficar aqui do lado dele, só. Ih, na verdade, essa linha aqui. Nós vamos ficar até nessa linha aqui aguardando. Por isso que eu falei. Os pilotos da Marinha dizem que lá para as 14h56 nós podemos entrar na área que. O armamento do SA-10 está todo descarregado. Aí a gente entra lá e elimina. Deixa eu ver se eu consigo carregar eles aqui. Ah, beleza. Aí eles aqui, ó. Deixa eu dar um Alt mais C aqui. Aqui, ó. Aqui eu tenho três lançadores de mísseis. Aqui eu tenho mais três lançadores de mísseis. Eu tenho mais duas antenas. Tenho outra antena. Então, o que nós vamos fazer? Esses malucos aqui vai atirar todos os mísseis achando que a isca é tudo avião que vai atacar ele. Eu vou ver se dá para mostrar aqui na hora que ele estiver atirando. Pera aí. Tem de aguardar um instantinho aí, pessoal. Enquanto isso, vamos observar aqui o céu do. Estamos no mapa do Golfo Pérsico. O sol aqui não é igual lá de Nevada, não, mas quebra o galho. Lá, o SA-10 e o F-18. Ih, tá longe. A partir dessa linha onde eu tô com o mouse aqui, ó, é a área de tiro dele. Eu acho que eles vão começar a atirar no, nos mísseis bem aqui, ó. Ele não é bobo, né? Vai deixar chegar mais perto possível. Ih, os caras vão ficar doidinhos, filho. Com esse tanto de alvo no céu aqui, ó, a tela do cara vai piscar que nem árvore de Natal. Aí o que nós faz? Depois nós entra lá na área e limpa o chão. Coisinha simples. A nosso ala aqui, ó. Deixa eu mostrar no mouse aqui. À minha direita. Beleza. Só esperar um pouquinho aí, pessoal. Enquanto isso a gente vai chegando ali na área de aproximação. Enquanto isso nós vamos ficar de olho aqui. Beleza. Pior que eu não posso nem dar pausa, senão o meu ala ali pica na capoeira. Vou caçar um jeitinho aqui. Ó! Doidinho pra cortar minha asa. É, hoje não, maluco. Excesso hoje. FA-18C Hornet. Mais o A10 versus SA-11. SA-10, então esses sítios de sangue é tudo parecido o nome. É o contrário, né?
O SA-11 é o vídeo anterior. Esse aqui é o vídeo do SA-10, pessoal. Beleza? Se não me engano, eu coloquei uma rota neles. Espera aí. Entendeu? Exato. Eles vão virar bem aqui, ó. Vai que os caras resolvem atirar nele, né? Aí tá gastando munição. Eu quero que eles gastem munição nas iscas. Quer ver elas? Olha elas aqui. Que boa! Essa é as crianças, pessoal. Essa aqui é a nossa salvação. Olha elas aqui. Planando de boa. É, filho, a missão vai ser longa, pessoal. Já foi 10 minutos. Enquanto ele não eliminar as iscas entrar na área de tiro lá, eu não entro lá. Eu não sou bobo. Olha o ala ali, ó. Já já ele vai trabalhar. Vou colocar esse cara pra trabalhar hoje. Eu não gosto de ala não, mas vai ser o jeito. Porque ele tá carregando 6 Maverick, ele vai eliminar a maioria dos alvos. Aí eu desço lá embaixo e limpo o resto com canhão. Missão simplesinha. E eu nem vou entrar na área lá pra não chamar a atenção do SA-10. Vai que o cara resolve atirar pra cá e perde todo o sentido do vídeo. Aí, já estão virando. Agora eles vão pousar nessa base aqui que eu deixei. Eu acho que eu deixei uma base para eles pousar em algum lugar aqui. Quando a isca entrar aqui na área, eles vão começar a atirar. Se eu não me engano, é mais ou menos aqui onde eu estou com o mouse. Enquanto isso, nós aproximamos da área de início de carreira. Mapa de Golfo Pérsico. Não é nenhum mapa da Nevada, não, mas quebra o galho. Olha o sol aqui. É bom, não. É mais ou menos. Aguarda um instantinho aí, pessoal. O vídeo vai demorar um pouquinho. As iscas. Tem de entrar na área aqui pro SA-10 atirar nelas. Só assim que eu posso lá eliminar o que sobrar lá no chão. Eu não vou levar tiro de graça, né? Olha o ala aqui do lado aqui. Eu tô com um A10, isso. Eu ia pegar o tanto tequila, mas não deu tempo. A minha ala aqui no mouse, ó. Já esses malucos começam a tirar. Eu vou ver se dá pra. Deixa eu colocar numa posição boa lá. Pera aí. Pera aí, F7. Pera aí. Alt mais T. Beleza. Vou colocar nessa posição aqui, ó, pra ver eles atirando. Opa! Alt mais C. Aqui, ó. Eles vão atirar todos os mísseis que eles têm, assim que a isca entrar na área deles. Só que eu não posso vacilar com esse aqui, pera aí. Não posso entrar na área de tiro ali não, enquanto ele não limpar a área lá pra nós. Deixei ele aqui, não posso dar pausa, porque eu tô voando com ala. Tá de boa aí, irmão? Vou lá, viu? Aqui, ó. Ah lá, começou a atirar. Vou lá pro F7. Aí, ó. Ao show! Rapaz do céu! Ao show! Coitado, meu! Ó! As iscas! Olha o céu, cheio de isca. Ih, coitado.
Ó. Ó o tanto de isca. E o cara atirando que nem doido. Acabou, filho. Acabou a munição do cara. Quer ver? Aí, ó. Acabou a munição dele. Ó. Vai pegar as iscas. Mas isso não é problema nosso. Aí, ó. 14h57. Agora sim. Agora eu posso entrar lá na área. É, os pilotos da Marinha tava certinho, filho. Os mísseis vai chegar na hora certa. Enquanto isso, a gente entra na área. Agora sim, vamos trabalhar, pessoal. Agora é nós, agora é o A10. O título tá certo: F18 mais o A10. Verso S A10. Ó, até rimou, filho. Deixa eu preparar o A10 aqui, o meu ala, para ele começar a dar tiro naqueles caras lá. Deixa eu ficar daqui. Deixa eu ver aqui. Fly. Flight. Engage air defenses. Beleza, deixa eu dar outra ordem pra ele. Flight. Engage utility vehicles. Beleza. Beleza, ele tem 6 Maverick, então ele já vai me ajudar bastante. Então ele vai fazer uma parte, eu vou fazer outra. Agora sim. É 26 milhas para chegar até o alvo. E se ele vai atirar Maverick, é mais ou menos 10 milhas. Ficou fácil eliminar o SA-10, né? Ahá! Você tem até olhado no título aí como é que é? Como é que é? F-18, A-10 versus SE-10? Ixi, quero ver esse vídeo! Milhas. Onde que ele tá? Ele está o quê? Um pouquinho para trás, à minha direita. Eu vou atirar com canhão, viu? Eu não vou usar outra munição, não. É, eu fiz um pré-teste aqui. O meu ala, ele usou os Maverick, ele usou as bombas de fragmentação e ele usou alguns foguetes. A ideia é que a gente termine de limpar rapidinho ali. Pelo que eu tô vendo aqui, já foi 18 minutos. Uma parte da ação já começou, que era eliminar a defesa aérea, ou seja, o F-18 lançou as iscas, agora nós vamos limpar o chão lá para ele. Isso aqui é tudo é alvo que eu tenho de eliminar, ó. Cadê o mouse? Aqui, alvo, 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 alvo. O bom é quando começar a atirar aqui, vai levantar fumaça. Então, alguns alvos vão ficar obscurecido. A palavra não é essa, não, mas vai essa. Os alvos vão ficar fora de foco. Então, eu vou ter de descer lá com o canhão e atirar no olho. Essa é a minha intenção. Não vou usar outro armamento, não. Bora lá. Vou começar a descer. Senão o Alan não atira nos caras ali. Já dei a ordem pra ele. Eu sei porque que ele não começou a atirar. Tá a 14 milhas. Deixa eu ver onde tá os alvos. Tá à minha direita aqui. Pera aí. Deixa eu chegar mais pra cá. Ah, já vi, já vi, já vi. Onde eu tô com o mouse aqui, ó. Os alvos tá bem aqui, ó. Eu acho que eu já dei a ordem pra ele atirar, não dei, não? Two. Engage air defenses.
Afirmativa, beleza. Ah, finalmente, velho. Vai trabalhar, cara. Vai trabalhar. Senão o vídeo fica louco. Entra lá, pessoal. O Alan vai trabalhar um pouquinho ali. Espero eu, né? Ah, não, já travou, já travou. Aqui, ó. Já tá com o alvo travado. Já, já ele lança lá. Os alvos tá bem aqui no mouse, ó, à minha direita. Lançou um. Opa, que é isso? Ah, é, lançou dois. Lançou três, ele tem que lançar cinco, seis Maverick. Lança outra. Eu sei, parceiro. Vamos ver o que temos agora. Vamos. Todo mundo sabe que Maverick aqui no DCS demora um ano luz para chegar nos alvos, né? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, beleza? Posso ir lá? Vou lá, agora é minha vez, pessoal, pera aí. Agora é eu, agora é eu. Deixa eu pegar a antena, que é o alvo maior lá. Pull up, pull up. Altitude, altitude. Beleza, gostei, gostei, gostei. Vamos dar uma voltinha na frente, né? Que esse aqui é o A10. Tem que ir pra frente, pra trás, pra frente, pra trás. Deixa eu dar outra ordem pra ele, pra ele ver se ele... Beleza, vai trabalhar, cara, vai trabalhar. Não fica parado aí, não. Engage utility vehicles. Beleza, vai trabalhar, não fica parado não. Senão o vídeo fica longo. Opa, trequinho ajuda. Beleza, tem uma fumaça lá, tá fácil. Ih, jogou bomba de fragmentação. Pera aí que tem que esperar um pouquinho, pessoal. Bomba de fragmentação. Esqueci que eu tinha armado ele com isso. Agora vai demorar um pouquinho, pera aí. Até bom, vamos ver o show daqui. Ih, já tem muita fumaça lá. Ele disse que jogou uma bomba de fragmentação. Ele tá passando aqui à minha esquerda. Olha ele ali, ó. Ops, ops. Aqui no mouse, ó. Aqui no mouse, ó. Olha ele ali. As bombas de fragmentação. Beleza, beleza. Ó, ó. Gostei, gostei, gostei. Eu vou pegar aquela antena lá do meio lá, pera aí. É um alvo grande. Pera aí, pessoal. Quando não tiver mais F7 é porque o vídeo acabou, pessoal. Pera aí. Vai, trequinho, ajuda. Pera aí, parceiro, aí eu vou agora. Então eu vou atirar na antena, ele tá na minha frente. Olha ele ali, ó. Pera aí, deixa ele passar. Ele aqui, ó.
Ah, ele tá lançando foguete. Beleza, beleza. Ele tá atirando na direita. Ele acabou, vai, passou, beleza. Agora é eu. Pull up. Ah, não, essa antena já foi destruída, filho. Altitude. Tem uma grande aqui à direita, pera aí. Ah, ela lá, olha o tamanhozão daquele trem lá, ficou escravo, como é que eu não vi? Falei por causa da fumaça. Aquela do meio já foi destruída com o Maverick. Tem uma outra antena gigantesca lá no meio daquela fumaça. Só dá espaço aqui. Olha o ala ali, deixa eu subir um pouquinho aqui. Olha ele aqui. Olha ele aqui no mouse. Esse tem que ser coordenado, né, parceiro? Vai lá. Vai na frente que eu vou atrás. Vai na frente que eu vou atrás. Eu sei, tô vendo você. Tá na vista. Olha ele aqui no mouse aqui. Deixa ele na frente lá. Falei pra ele trabalhar, né? Deixa eu ver se eu vejo ele aqui. Tô vendo, não. Você que ele tá na frente. Ele atirou o quê? Não, ele já passou. Vou lá. Ele tá subindo pra direita aqui, ó. Olha ele aqui. Vou pegar a antena grande. Não, ele já pegou ela. Já? Já pull não, up, filho. Pull up. Já não, ela tá altitude, no meio ainda. Altitude. Pegou não. Deixa eu voltar lá. Já foi 27 minutos. Nossa senhora, ainda bem que eu falei que o vídeo era longo. Eu falei, né, pessoal? Pera aí. É a do meio ou da direita? Pera aí, parceiro, agora é eu. Eu acho que é da esquerda mesmo. Pull up. Altitude. Pera aí, vou tirar uns foguetinhos também. Já que ele pode, eu também posso. Pera aí, vou tirar foguete também. Vamos acabar logo com isso. Só que... CC e P. Como é que tem tanta fumaça lá, já nem sei em que eu tô atirando. Acho que tem um veículo bem aqui, ó. Altitude, pull up. Peguei. Ah, já sei. Pera aí.
problema é que quando você tá perto você vê, quando você tá longe você não vê. Olha o A10 passando aqui. Não, tô dando F7 aqui, já acabou. Já acabou os alvos. Já acabou os alvos. Vou atirar só pra sacanagem mesmo. Só pra aliviar o peso da aeronave. Vou carregar a munição pra casa, não. É aquele ali que eu não sei se morreu. Ó. Pull up, pull up. Morreu, vai morrer agora. Ah não, já acabou. Vambora que já foi 30 minutos. Vambora. Pull up. Altitude. Vambora. Pois bem, pessoal, acabou o vídeo, vocês acreditam? Nossa, vai ser moleza pegar esse sítio de sangue agora. Pera aí, só colocar esse trem aqui organizado aqui. Olha o ala aqui no mouse, ó. Olha ele aqui, ó. Gastou quase toda a munição, pessoal. Pois bem, senhores. O título foi Isurus. F-18 mais A-10 versus SA-10. Pronto, rimou. Missão cumprida. É, deixa eu mostrar a isca pra vocês lá. Até dei uma suada aqui, parceiro. Deixa eu mostrar a isca de novo, tá? Mas mesmo assim, acessa o meu canal, que no vídeo anterior a esse aqui, tem outro vídeo que eu fiz do SA-11. Parecido com esse. A ideia é mostrar que agora nós temos alguns recursos. Esses brinquedinhos aqui, ó. Isso aqui é uma isca de pra otário. No caso ali, os caras começaram a atirar que nem doido. Falei, vixe, coitado, pode atirar, parceiro. O cara deu uma olhada na tela de radar dele. Falei, Jesus do céu, vem dezenas de aviões contra nós. Vamos começar a atirar. Atira. Se eu não me engano, são 4, 4, 8, 8, 16. Nossa, quantos tiros? Você que ele dá um monte de tiro, pessoal. Vou contar aqui não, agora porque o vídeo já foi longo. Eu tenho que parar o vídeo aí. Naquele esquema, pessoal, gostou do vídeo? Dá o joinha. Se não gostou, pode dar o dislike. Mas o principal, compartilhe o vídeo, pessoal. O pessoal do YouTube anda cobrando-se de nós. E assina o canal também. Se você não conhece o canal do Elias Félix, aqui na descrição, chega lá no meu canal. Só tem vídeo do DCS World. Só tem vídeo do DCS World. Olha nas playlists lá que já dá para você ter uma noção. Valeu, obrigado, fui!